Vai analisar a retrospectiva de cada clube da capital. E é difícil, a essa altura, a gente eleger um que foi o pior do ano. Não, né? Para com isso. Né? Para com isso, né? Não, eu sou o único de Minas na Série A aqui. Né? O Toledo ficou naquela pertinho, uma recuperação enorme, né? A vergonha de Minas Gerais, em rede nacional, foi aquele lado de lá. Já que ele foi provoca, uma vergonha mesmo, Série A, né? A de anão, 49 anos que não ganha o Campeonato Brasileiro. O outro tá com medo, mas tá se borrando de medo, porque o Cruzeiro chegou na competição que ele sempre jogou. Cliente, e sabe que vai dar ruim. Se você perdeu o cliente, eu ganhei. Agora o seguinte, eu custa concordar com você, mas a vergonha do ano foi o Gão. Que aqui, não, o Gão não. E Brasil o inteiro, gol contra a mais esculachada do ano. Qual foi? Mas ainda não deu. Foi mal. É o fogo. No chão? Não! Gente, cada uma. Diria o Silvio Luiz no pá! Pedro de Lara. Pedro de Lara. Lá. Misericórdia. Acabando, pô. E esse foi o gol contra desclassificante, né? Porque ao final da temporada, com o rebaixamento, a torcida protagonizou esse monte de lambança no Mineirão e depois ainda foi fazer o enterro do presidente. Esse aí é bom. Esse aí foi o segundo, né? A quebra do estádio não, mas esse protesto aí democraticamente valeu a pena. Wagner Pires de Sá e seus comandados saíram do Cruzeiro, deixaram o Cruzeiro sangrando, evidentemente. E eu vou falar uma coisa com toda sinceridade, Leopoldo Siqueira. Tem que pegar o CPF desses caras e responsabilizar pela sangria que eles fizeram no Cruzeiro. Tem que pegar esses irresponsáveis e colocar o patrimônio deles, sabe, para se responsabilizar por aquilo que fizeram com a instituição. No dia que fizer isso, meu amigo, camarada vai pensar duas vezes antes de ser presidente de um clube. Mas vai pensar duas vezes. Lá nas ligas como a dos Estados Unidos, por exemplo, o cara deixou dívida no clube e ele paga. O empresário paga. Eu acho que tem que ser assim no futebol, em qualquer ONG que seja, em qualquer prefeitura, governo, lá na presidência. O cara chegou e deixou, toma tudo dele, porque aí ele vai tomar cuidado para administrar as coisas dos outros. Mas não vamos ser justos com o Wagner Pires também. Não estou falando que teria que ser com o Wagner Pires, que fez um grande trabalho. Por gentileza, torcida atleticana, não esqueça do Wagner Pires e me dê o aval todos os dias para que eu possa criticar ele e todos os seus comandados. Wagner Pires, Itair Machado, Sérgio Nonato e seus comandados que passaram pelo Cruzeiro. Hoje é dia de show de fogos na Alterosa, na Pampulha, né? É dia de reunir a família, os amigos, para aquele Réveillon maravilhoso, para despedir de 2019. Né? Por isso que o Toledinho já está com essa máscara toda. Está preparando já. Olha, Leopoldo, eu fiquei mais bonito em 2019. Olha o estilo. Até bom quando tem um mais feio assim, a gente fica mais bonito ainda. E você aí é muito apaixonado pelo seu time? É capaz de quê? É possível alguém morrer de paixão? Reportagem especial entre a retrospectiva de 2019, a gente vai ver já já. Fica aí com eles. É isso aí, daqui meu daqui a pouco aqui, tudo sobre o resto da tragédia. Quem que daqui a pouco é o único modalidade de festa, torcedor, Paio Lima. Aguardem, apresentarei aqui no Alterosa Esporte. Fica ligado aí, velho. Volta com a bancada democrática. Há 22 anos, para 23, é que a gente tem a bancada democrática, esses apaixonados pelos clubes da capital. E a gente sempre, um dos slogans, né, que a gente sempre lembrava é: eles vestem a camisa do seu time. Você conhece pessoas mais apaixonadas que eles? Certamente tem gente disposta a tudo, né? Tem. Tem gente apaixonada. E aquela história, é possível que o futebol de tão apaixonante possa provocar até a morte de alguém? Reportagem especial é Lauro Lopes, né? Que vai trazer pra gente o coração no futebol. Como é que é isso, Lauro? Conta pra nós. Sintomas da emoção ou uma triste coincidência? Até onde o amor pelo clube pode afetar o coração do torcedor? A reação no jogo de futebol ela sempre é imprevisível, né? Cientificamente, pode até falar que não tem nada a ver não, mas no fundo tem. Não tem nada que motive a gente a ir no estádio de futebol para ver, a não ser a paixão. Esse dia minha pressão também subiu, a gente fica chateado,
um clube vencedor igual o Cruzeiro, é complicado. Quem ama um time sabe, tristeza e alegria caminham lado a lado nos estádios. Ligar a morte de torcedores apenas à decepção ou à felicidade no momento de um título nem sempre é possível. Mas de acordo com este cardiologista, tanta emoção pode ser o gatilho fatal em pessoas com problemas cardíacos. Em algumas circunstâncias, se a pessoa já tem algum fator predisponente, uma doença cardíaca de base, essas emoções, sejam elas de alegria, sejam de tristeza, podem sim servir de gatilho para desencadear um AVC, para desencadear um infarto agudo do miocárdio. Dona Salomé, um dos principais símbolos da torcida celeste, passou mal no Mineirão. Ela recebeu atendimento, foi socorrida, mas morreu. Familiares revelaram que a torcedora, de 86 anos, era hipertensa, o que, segundo especialistas, pode ter contribuído para o problema cardíaco. Mas Dona Salomé, homenageada nessa pintura, não foi a única vítima do coração dentro de um estádio em 2019. Há 5 meses, aqui no Independência, outro torcedor se despediu do time e da vida. Luciano Oliveira Palhares assistia Atlético e Cruzeiro ao lado do filho quando sofreu uma parada cardiorrespiratória. Ele morreu antes mesmo de chegar ao hospital. No caso do atleticano de 34 anos, a família e o próprio torcedor desconheciam qualquer problema no coração. Uma surpresa triste e fatal. Por isso, além de exercícios controlados e boa alimentação, o médico especialista em cardiologia esportiva deixa outro recado bem importante. Muitas vezes a emoção, né, de um jogo, ela pode nos revelar um problema que não está sendo tão, né, aparente no dia a dia. Então, uma pessoa que desmaiou, né, em campo, né, numa comemoração, ou que subiu a rampa do Mineirão correndo e sentiu a dor no final lá da rampa, ou que no meio da vibração, da emoção, começou a ter falta de ar, isso são elementos de, né, de atenção. Ou seja, vale a pena procurar um médico para saber se está tudo bem, se a pressão está legal, se a parte coronariana está legal. Ou seja, é importante uma pessoa sintomática nesses ambientes saber o que está acontecendo com ela. Dica importantíssima do Dr. Marconi nessa bela reportagem do Lauro Lopes. E a gente dedica, né, o programa de hoje a essas pessoas, né, que apaixonadamente viveram a vida toda pelo futebol, pelo time do coração. E vocês, o que fazem para evitar que a pressão suba tanto? Se é que isso é possível. Olha, Pontesqueira, o meu único problema de coração é com a minha cardiologista, com a doutora Flávia, gata demais da conta. Nossa, eu vou lá, doutora Flávia, pelo amor de Deus. Não, dona Pepe tá viajando, não tá vendo o programa. Mas olha só, agora falando sério, tive no velório da dona Salomé. Dona Salomé é uma pessoa que a gente tem o maior carinho, né? Não só os cruzeirenses, os americanos, os atleticanos também. Tinha o maior respeito pela pessoa dela, né? Lamento muito também pela forma que o atleticano faleceu. Eu sou uma pessoa muito emotiva, então se de repente eu... Enfim, tenho meu filhinho, Samuel, e... É Ricardo o nome dele, né, Rafael? Ricardo o nome do torcedor? Me lembra aí, Léo, o nome dele. A família visitou a cidade do Galo, né? Foi muito bem recebido, né, pelos jogadores. Então, Luciano. Luciano. Então, a família do Luciano, Deus possa confortar o coração de todos, que o garotinho... Não tenha isso como um trauma, que ele possa acompanhar o time dele do coração. Nesse momento, a cor da camisa fica sempre em segundo plano. Importante é a emoção que a família vai ter sempre com esse garoto, se lembrando desse momento com o pai dele. E a dona Salomé, o meu beijo para a senhora, onde quer que a senhora esteja. Tenho certeza que a senhora está num ótimo lugar, que o senhor guardou um lugar para a senhora. Que a senhora olhe pelo nosso Cruzeiro esse ano, porque vai ser necessário ter... Hoje a senhora não presencialmente lá no estádio, mas em espírito eu sei que a senhora estará torcendo pelo nosso Cruzeiro. Um beijo a todos vocês. E esse seu coelho, ele testa o coração, não testa a tua mente? Leopoldo, a gente tem que primeiro tomar os cuidados que os médicos falam. Caminhar, fazer exercício, alimentar bem, não ficar muito gordo, né? Para poder ajudar o coração. Agora, eu acho que a maioria das pessoas já tem um problema sério naquele momento de emoção ali. E eu acho que foi, assim, muito pesado, né? Colocarem a morte da Salomé nas costas da diretoria. A diretoria fez muita coisa errada, mas a Salomé já tinha uma idade avançada. Eu acho que aí já é ir longe demais. E o que eu digo para os torcedores? Olha aqui,
poucos dirigentes preocupam com a gente. Jogador de futebol não está nem aí, nós vimos no Cruzeiro esse ano. Só preocupam com grana. Oh. Pagou, ganhou. Lógico. A gente vai ficar morrendo por causa de time de futebol? Então, desde o dia que aquele infeliz não bateu o pênalti, o América não, e o América caiu, eu mudei de vida com o futebol. Eu vou, gosto, vou ficar feliz se ganhar, mas não vou machucar meu coração por causa de time de futebol. Então, se falar o nome desse infeliz, você não vai sentir nada mais. Eu tipo, sinto um pouco. Eu Rafael sinto Moura, pouco. O He-Man, você está falando dele, não é? Estou falando do He-Man. Deixa eu te falar uma coisa. Thiago Neves fez uma coisa parecidíssima esse ano. Parecidíssima. Não. Você vai querer ouvir falar do nome dele? Ah, dane-se ele, velho. Dane-se esses caras aí, só. Você, pô, o time é maior que esses caras, velho. Releva isso. Larga esse negócio pra lá. O Fael já mostrou aqui mesmo na bancada o quanto de sofrimento que é capaz. O Leopoldo, eu foi um ano de transição na minha saúde aqui, né? Eu falava, sempre brincava com o pessoal que dormia mais ou menos 4 horas por dia, descobri que o pulmão já estava indo embora, estava chegando sempre no hospital com urgência, sendo internado e tal, por causa do pulmão. Então comecei a cuidar da minha saúde, mudei dieta, né? Perdi 13 quilinhos, tô gato e gostoso, meu parceiro. Tô bonito. É importante ter autoestima, né, irmão? Mentiroso. Comecei a correr com a Galo Runners também, que mudou minha vida também, a corrida. Então começar a cuidar da saúde, turma. E se não tem, se não consegue segurar a ansiedade no dia dos jogos, faz com o meu amigo Lázaro Santana Rosa, de São Pedro dos Ferros. Vai pra um quartinho, lê o livro e depois fica sabendo do resultado do jogo, ou vê o VT depois. Tá bom. Então vamos começar a retrospectiva desse 2019, está indo embora hoje, como foi para o Mundo Celeste? O ano era promissor e motivos não faltavam. A base bicampeã da Copa do Brasil estava mantida. Apesar da saída de Arrascaeta, reforços de peso chegaram. Em campo, o otimismo foi confirmado no estadual. Vice-liderança na primeira fase e título contra o rival decidido em pleno Independência. A essa altura, a Libertadores e o Brasileiro também já tinham começado. Mesmo com a derrota na estreia do Nacional e a perda da invencibilidade, que durou 21 jogos na temporada, a boa fase continuava. Na competição internacional, o time somava 5 vitórias seguidas. A liderança geral só não veio por causa de um tropeço contra o Emelec na última rodada. Mas o dia 26 de maio mudaria para sempre a história do clube. Denúncias de pagamentos suspeitos, lavagem de dinheiro e falsidade ideológica foram divulgadas. A política do Cruzeiro ficou abalada. A tentativa de blindar o time não deu certo. Um lampejo de qualidade na eliminação do Atlético pelas quartas de final da Copa do Brasil foi o que restou. Logo em seguida, vieram as eliminações na Libertadores e na Copa do Brasil. No jogo de ida, Mano Menezes deixou o clube. Menos de 4 dias depois, Rogério Ceni foi anunciado. O desafio era recuperar a equipe, que no momento já rondava parte de baixo da tabela no Brasileirão. Mas, a exemplo da política interna, os bastidores dos vestiários também ruíram. Apesar do bom início de trabalho, não demorou muito para Rogério Ceni acumular resultados ruins e desafetos no elenco. A passagem dele pelo Cruzeiro durou apenas 8 jogos. Abel Braga, conhecido de vários medalhões do time, foi chamado. Algumas partidas de invencibilidade trouxeram um certo alívio no início. A equipe que há algum tempo amargava o Z4 deixou a zona do rebaixamento. Só que a instabilidade continuava, dentro e fora de campo. Conselheiros e ex-presidentes pediam as cabeças da atual diretoria. Itair Machado foi demitido. Zezé Perrella assumiu o futebol do clube. Mas sem novas vitórias, o Cruzeiro voltou para o grupo dos 4 últimos. Quando Abel Braga deixou o cargo após a derrota para o CSA em casa, Adilson Batista apareceu, o antigo novo técnico. Restavam apenas 3 jogos para evitar a queda. Já era tarde. As derrotas seguidas para Vasco, Grêmio e finalmente Palmeiras no Mineirão decretaram
o primeiro rebaixamento na história do time. E assim como a política do clube, tudo terminou em confusão e prejuízos. Pois é, Leopoldo Siqueira, nos igualamos, né, ao rival que está lá de fantasminha, que também viveu já essa realidade. O Toledo, que está dentro dessa realidade, nos igualamos em tragédias, nos igualamos sem dúvida nenhuma nisso aí, mas em glórias ninguém se iguala ao Cruzeiro em Minas Gerais. O lado positivo de tudo isso que foi passado é o seguinte: existe um conselho gestor trabalhando hoje no Cruzeiro, pessoas que demonstram muita responsabilidade, pessoas que demonstram muita seriedade em tirar o Cruzeiro desse caos que a gente está vivendo hoje em dia, né? Aonde eu fico otimista com isso tudo? O Cruzeiro, ele começa a se adequar à nova realidade da economia brasileira, se não a economia mundial. A gente vive hoje um futebol em que o futebol, ele atravessa um momento com números exacerbados, salários que não condizem com a realidade do nosso país, não condizem de forma alguma. Principalmente o Cruzeiro, que vivia com uma folha salarial que era próxima aos clubes que foram campeões esse ano aqui no Brasil. E, na verdade, o Cruzeiro tinha jogadores de qualidade que, por nome, pelo menos, pareciam ter essa tremenda qualidade, mas em campo não demonstravam isso, e não demonstravam nem serem merecedores desses altos números, né, de salários. Não estou falando que não merece receber salário. Assinou o contrato, você tem um compromisso, o profissional tem que receber sim. Estou dizendo não ser merecedor deste valor específico, né, dessa valorização especificamente. A gente tem um ano que foi escrito realmente por uma grande tragédia. Conquistamos o Campeonato Mineiro, estávamos confiantes na Copa do Brasil, quando nós eliminamos aqui o time do Fael daqui em Belo Horizonte, né, mas não fomos bem em outras competições. Apesar que na primeira fase da Libertadores fomos bem sim. A gente cai nas oitavas de final. O que que acontece em relação à diretoria? Muita irresponsabilidade. Pegaram números de jogadores, jogaram no ano anterior para poder equivaler algumas coisas, alguns números, né? Fazer algumas coisas com que ficassem balanceadas. Anteciparam cotas que agora nos prejudicam nesse sentido. Vou falar um pouco da perspectiva de 2020 agora. O Cruzeiro precisa da sua torcida. E a sua torcida, sem dúvida nenhuma, estará presente. Inclusive, hoje, amanhã, dia 1º, terá uma vigília, à véspera do aniversário do Cruzeiro, onde a Nação Celeste abraçará esse time e mostrará que em 2020 pode contar com a sua torcida, porque nós vamos reerguer esse clube. Em 21 nós nascemos porque negaram os italianos nos clubes de Minas. Em 42 fomos perseguidos politicamente por termos um nome que eles aqui não aceitavam. E agora, em 2020, nos reergueremos e voltaremos maiores do que nunca. Podem ter certeza disso. Ninguém recusava italiano nos times, não. O Galo recebia árabe, italiano, recebia todo mundo. Os italianos que se fecharam e não recebiam. Cita um italiano que você teve no seu time em 1919, 1920. Cita um. E aí, eu não vou... Você quer que eu tenha um livro tem. Aqui não, agora, você né? Não tem, você o Galo tem. Recebia italiano, árabe, recebia todo mundo. Os italianos que se fecharam não recebia ninguém. Recebia Cruzeirense, vai pra vigília, pode ser o último aniversário ao lado do seu clube. Pra quem queria ser o Barcelona das Américas, terminou com uma Portuguesa de Minas. Pois é, e o CNPJ que mais ganha títulos é esse aqui, você falou esses dias. Agora, não esqueci disso nunca mais. Uma coisa ninguém atentou, Leopoldo Siqueira. O Adilson foi bi. Bi? Bi rebaixada. Não, ele já é penta. Ele já foi, não, tô falando direto, né? Ah, ele direto. Conseguiu Você um tá feito aí. Você tá falando em relação ao América? É, ficou com o América no passado, que é o Cruzeiro. Entendi. Se ele cai com o Cruzeiro pra terceira, ele é triste. Só pergunta porque o Fael comentou a respeito disso aí. O Adilson é bi, né? O Atlético é? É, o silêncio responde. Retrospectiva atleticana, como foi esse 2019? Um ano cheio de competições. Campeonato Mineiro, Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana e Campeonato Brasileiro. 5 motivos para encher o torcedor de esperança. E foi com 5 gols que o Atlético fez sua estreia no estadual. Goleada diante do Boa e mais resultados cheios de gols durante a competição. Contra o RT, o Galo fez 4-0 e engatou uma sequência de resultados que garantiram a vantagem na final. Com o Mineiro em andamento, o Alvinegro estreou na Libertadores, garantiu a classificação para a fase de grupos, mas foi uma decepção no Grupo E. Mesmo vencendo o Zamora, saiu da competição no dia 7 de maio com 4 derrotas e só 2 vitórias na fase de grupos.
E sem contar a final do Mineiro. Lembra que o Atlético tinha vantagem, mas perdeu o jogo de ida para o Cruzeiro e o empate de 1-1 na partida de volta garantiu o troféu para o arquirrival em pleno Independência. O jeito era pensar em outra competição. Na Sul-Americana, apesar da estreia com derrota para o Unión La Calera no jogo de ida, o Atlético conseguiu a classificação para a próxima fase nos pênaltis. Chegou à semifinal contra o Colón, perdeu no jogo de ida, venceu na volta, mas não ficou com a classificação. Nos pênaltis, decepcionou a torcida e não seguiu na competição. Nas disputas nacionais, tristeza em dose dupla para o torcedor. Além da eliminação precoce na Copa do Brasil, ainda nas quartas de final, o Atlético perdeu a vaga para o principal rival, Cruzeiro. No Brasileirão, o Atlético chegou a ser líder. Foi um dos times que mais permaneceu no G4. Mas, com o segundo turno complicado, só garantiu a 13ª posição com 48 pontos. E uma vaga na Sul-Americana de 2020. Uma goleada de 4-1 para o Grêmio em casa no dia 13 de outubro e as eliminações e maus resultados no Campeonato Brasileiro custaram o cargo de Rodrigo Santana. Ele foi substituído por Wagner Mancini, com um contrato de 3 meses que não foi renovado. 5 competições e nenhuma taça. Esse é o cálculo básico do Atlético em 2019. Que em 2020 os números ajudem mais o Galo. Ou melhor, que o Atlético ajude mais para fazer o grande número de torcedores feliz. Pois é, Leopoldo Siqueira, para analisar o Atlético dentro de campo, a gente tem que passar muito pela administração que tem sido feita fora dele, né? Com a promessa de mudanças, de planos. Primeira grande mudança que o Sérgio Sete Câmara prometeu, era um time mais jovem, um rejuvenescimento daquele time deixado pelo Daniel Nepomuceno. Aliás, o Sete Câmara avaliava o trabalho do Daniel Nepomuceno como ruim, porque ficou em 9º no Campeonato Brasileiro, o dele ficou em 13º. E na Libertadores, eliminação precoce nas 8ª, o dele caiu na fase de grupos da Libertadores. A Copa do Brasil se igualou nas 4ª, apesar do Sete ter sido eliminado para um rival que foi rebaixado para a 2ª divisão. Ou seja, o trabalho do Sete é pior do que o do presidente anterior, que já não tinha sido bom o trabalho do Daniel também. Um presidente que não tem convicção do perfil de treinador que ele quer, do perfil de diretor que ele quer e que, principalmente, investe muito errado. As contratações do Atlético até então têm sido muito erradas. A gente contrata, tem que emprestar depois de 6 meses. Contratos longos foram distribuídos aí para vários jogadores que pouco contribuíram ou nada contribuíram até o momento. Então, é errar menos, principalmente nas contratações. Na Libertadores, foi uma decepção depois de a gente passar nas primeiras fases e ser eliminado na fase de grupos, com o Levir Cup caindo após aquela goleada para o Cerro Porteño. Depois o Rodrigo Santana assume. É meio que um xerox da temporada 2018. A gente pega o que está na casa, como a gente fez com o Thiago Largue, né? Depois efetiva no meio do ano, com uma avaliação até um pouco precoce do rendimento do treinador. O Rui tem a mesma avaliação do Alexandre Galo naquele momento. O discurso é basicamente o mesmo. E no Campeonato Brasileiro, eu apanhei muito aqui, apanhei na rádio também, quando eu falava, não temos times para brigar entre essas primeiras posições. É só pegar os vídeos que estão aqui no YouTube do Alterosa Esporte. Eu falava, é um time que vai terminar no meio da tabela para lá, porque é um time fraco. E o presidente, quando avalia alguns nomes e tal, ele falava, não, o potencial, nós recuperamos o Vina, depois de 3-4 jogos bons do Vina, os únicos na temporada. O time do Galo é muito limitado e eu temo muito por 2020, porque o Atlético, pelo que parece, não aprendeu com os erros. E o principal, tem uma dificuldade de autocrítica muito grande para perceber que tem essa dificuldade de ir no mercado. Eu acho que o mais grave no Atlético foi a questão de contratos longos com jogadores que não renderam nada. E aí você empresta ele, Fael, empresta esses jogadores, né, e paga parte do salário, então. A coisa que precisa ser resolvida no futebol brasileiro. Foi assim no Cruzeiro, no Atlético, em menor escala no América, mas é preciso ter responsabilidade na hora de assinar um contrato ou fazer contratos mais curtos. E eu estou observando que o ano do Cruzeiro foi péssimo, foi horrível, tenebroso, sem dúvida nenhuma, tenebroso.
Mas o Atlético, mesmo assim, tomou um couro do Cruzeiro no Mineiro e tomou um couro na Copa do Brasil. Faz parte, né, gente? Faz parte. A história não vende, jamais vai mudar. Só pegar estatísticas desse confronto que vai ver quem vive tomando couro. O número de vitórias do Atlético é muito superior. Só mostra isso. Cruzeiro. Eu não estou vendo o Cruzeiro aqui. E tivemos, além dos problemas que o Toledo falou, por exemplo, renovação de contrato com o Ricardo Oliveira, perto de completar 40 anos. Né? A gente estendeu por mais um ano o contrato do Leonardo Silva com 40 anos. Ou seja, o rejuvenescimento não teve até o momento no Atlético. E essa transição, a base de um time, não tem nenhuma depois de 2 anos de gestão. E o 2019 do América, hein, também poderia ter sido melhor. Em busca de uma nova ascensão. Foi esse o planejamento do América lá no início do ano. Mas antes da Série B, o Campeonato Mineiro e a Copa do Brasil cruzaram o caminho do Coelho. O estadual, ainda comandado pelo técnico Givanildo de Oliveira, o time se classificou em terceiro na fase de grupos. Nas quartas de final, a vitória por 2-0 em cima da Caldense garantiu uma vaga nas semifinais. Mas contra o Cruzeiro, 2 derrotas e o fim da briga pela taça. Durante a caminhada no Mineiro, o time também já havia estreado pela Copa do Brasil. O empate diante do São Raimundo em Roraima no dia 13 de fevereiro fez o Coelho avançar à segunda fase. Já no dia 28, contra o Juventude em Caxias do Sul, vieram a derrota por 2-1 e o adeus à competição. Estavam a Série B e o sonho da ascensão. Mas nas 2 primeiras partidas, derrotas que custaram o cargo de Givanildo de Oliveira, demitido após a 5ª passagem pelo clube. Não demorou muito e Maurício Barbieri foi anunciado. Uma passagem curta que durou apenas 7 jogos e terminou na goleada para o Figueirense dentro de casa. 2 dias depois, em 15 de julho, Felipe Conceição, integrante da comissão técnica, assumiu o time. No início, os resultados não vieram e a lanterna da Série B já tinha alcançado a América. Mas nem a própria torcida talvez acreditasse no que ainda viria pela frente. Uma recuperação jamais vista no campeonato. Da última posição ao G4. Tudo isso separado por 23 partidas e o incrível aproveitamento de 72,4%, com 15 vitórias, 5 empates e só 3 derrotas. O último ato era contra o São Bento, em casa. Independência lotado. O América, de forma inédita em 2019, só dependia dele, de uma vitória para retornar à Série A. Desta vez, a torcida estava acreditando no que via. Antes do jogo, com a bola rolando, o então penúltimo colocado venceu o Coelho, 2-1 no placar. O resultado que deixou o fim e o início do ano exatamente igual para o time, ainda sonhando com uma vaga na primeira divisão. A matéria muito bem feita diz tudo, né? O América não merecia subir. Eu, na hora que estava no jogo contra São Bento, tomou o segundo gol, meus meninos revoltados. Eu também, com 50, a gente fica pé no chão. Comecei a refletir, fazer essa retrospectiva. E ver que a diretoria não mereceu subir. Por quê? Deixa Givanildo muito tempo. Um técnico que eu respeito demais, mas totalmente ultrapassado. Aí, na hora que tira o Givanildo, traz o Barbieri. Gente, dirigente Leopoldo Siqueira, não assiste jogo, não. Eu vi esse Barbieri acabar com o time do Flamengo ano passado, um timaço. Agora, se o cara era ruim com o time bom, imagina com o time mais ou menos. Não ia dar certo. Deixaram ele 40 dias, que foi aquela distância que teve para a Copa América, que era para estar treinando. No primeiro jogo, perde 4 para o Figueirense e ele é demitido. Aí veio o inusitado no futebol, o sobrenatural de Almeida, que tem o nome de Felipe Conceição. Esse rapaz salvou o ano do América, que era para a gente cair para a terceira. Felipe, obrigado. Nosso ano não foi desastroso por causa de você. E nós não subimos, não por causa de você, mas porque a diretoria errou lá atrás. É uma diretoria séria que eu elogio muito aqui. O Salu é um cara apaixonado pelo clube, os outros presidentes também, só que precisa acertar mais. Precisa errar menos, porque o dinheiro já é pouco. Mas, dos males, o menor. Estamos na segunda e tivemos
né? Vou até colocar o óculos. Ficamos na segunda para receber esse menino que a gente vinha esperando. Bateu na trave, né? Bateu na trave, passou na linha do gol todinho assim e saiu. Só que dessa vez a bola entrou e ele está no barraco comigo. E como é que vai ser você ver o Cruzeiro ser campeão? Porque eu não tenho vergonha não, bicho. Eu vou lá, quem esconde título de Série B é o atleticano. Se eu ganhar o título, eu vou tentar, velho. Vou de boa. O atleticano esconde. Nós porque... somos bi. E pelo menos ganhando dentro. E ele, tinha que ser, ele tinha que ser mais, sabe, aceitar mais esse título, porque é a possibilidade dele ter um bicampeonato brasileiro, né, velho? Ô, gente, o cara falou o tempo todo da bancada e falava ao vivo no programa aqui. Sou o maior pé quente que já passou na história dessa bancada. Fael é um pé free. 23 anos de programa, foi o primeiro rebaixado aqui no Lateral Esporte. Isso não foi extinção do programa, não foi extinção do clube. Extinção do programa está amarrado em nome de Jesus. Senhoras e senhores. Extinção do clube. Em nome dos cruzeirenses que percebem que os atleticanos estão extremamente preocupados com a situação do Cruzeiro, abrimos uma nova categoria de sócio-torcedor para 2020 para vocês poderem colaborar também com a participação de vocês. Dá um close aqui, galera. Pode dar um close grandaço aqui, ó. Minosa aqui, ó. Vamos lá, ó. Esse é o sócio, o Frango Azul, brother. Você é atleticano, você pode aderir ao sócio Frango Azul, tá ligado? Eu vou chegar lá na frente, lá que aí eu mostro melhor, né? O sócio Frango Azul. Ah, que nós estamos cheios de tempo. Vamos ver aqui, ó. Aqui, nessa aqui, né? Nessa aqui. Aqui, ó. Tem que deixar aí. Resolve. Sócio Frango Azul para você, atleticano, que quer ajudar o Cruzeiro nesse momento tão conturbado da nossa história, beleza? Ô, Frango, vai lá, Rafael, agora eu já fiz minha colaboração. Só vive de Cruzeiro, não tem o que conquistar. Quando acontece uma tragédia no Cruzeiro, fica comemorando. Soltava o foguete, comemorava o ano de rebaixamento, fez bandeira para colocar em estádio com a capa de jornal do estado de Minas lá, com o rebaixamento do Atlético. Fez o Raja Day, fez tudo. O Fábio, quando o Galo caiu, colocou lá um negócio na camisa também. O clube colocou na camisa do Fábio. O torcedor. O clube colocou na camisa do Fábio. O torcedor e o jogador. Agora, a instituição fez lá, como é que é? Fez. Soltou fogo de artifício. Vai chorar. Vai chorar lá na segunda divisão, que eu sou o único de Mira na Série A. Tem quantos anos que você não ganha a Série A também? Esse ano pra que nós. Acaba. Quantos anos? Algumas emoções, muitas decepções. E a torcida? Como fica nesse momento? Fé. E não é só ela, não. Fé e esperança. É disso que o torcedor do Cruzeiro vai precisar depois de um ano desastroso, rebaixamento. E o atleticano também, viu? Após mais uma temporada sem títulos. Quem sabe vale a pena até acender uma velinha, né? Ih, rapaz, essa aqui pode ser a ideal. São Judas Tadeu, o santo das causas impossíveis. Vale a pena acender uma vela para melhorar a situação do Cruzeiro? Ah, com certeza, não é só uma não, várias, viu? Que a situação está bem lastimável, está dentro do campo e fora do campo, que é a situação que é muito complicada. O Atlético passou mais um ano sem título aí, né? Agora 2020, qual que é a esperança, o que, é que você deseja para o Atlético em 2020? Eu desejo que a diretoria contrate um técnico bom, que possa montar um time bem competitivo para nós ter títulos de 2020. Espera o que para o Cruzeiro em 2020? Primeiro é esquecer esse ano, né? E a esperança é que esse conselho de notáveis aí faça a diferença e que o Cruzeiro volte mais forte. A gente está numa loja de suplemento aqui. O Atlético tem 2 anos que não ganha títulos, né? Você acha que vale uma massa aí, uma coisinha para dar uma força a mais para voltar a levantar a taça? O cara tá precisando mais do que um suplemento para levantar uma taça aí, viu? Mas acho que um combo de proteínas aí, aminoácidos, ia dar uma força extra aí. Ó, tá aqui com a caneta, vou tirar aqui, ó. Se fosse pra você pegar essa caneta aqui e tivesse o poder de dar uma canetada e tirar algum jogador do Cruzeiro, quem você não quer ver no Cruzeiro? No Cruzeiro eu não quero ver o Thiago Neves. Tempero não falta aqui. Tem algum ingrediente especial pra deixar o Atlético melhor em 2020? Porque há 2 anos tá sem título. Ué, tem a pimentinha caindo, nós temos o chimibake pra temperar o pernil, deixar o lombinho bem temperadinho aí. Na mesma loja de tempero, tem o Thales, que é cruzeirense. Thales, tem alguma pimenta aqui? Muita variedade para tentar levantar aí, sei lá, o apetite do Cruzeiro, porque em 2019 foi complicado, né, amigo? Foi complicado. Pô, assim, forte, tem várias pimentas aqui. Tem as 3 mais fortes do mundo, tem essa aqui mais forte do México, tem também... Acho que algo vai ser o suficiente para deixar o Cruzeiro melhor. A sua expectativa pro Cruzeiro em 2020? Assim... Tomara que suba, né? É o que todos nós cruzeirenses queremos. É, então, assim, eu acho que o mais importante agora
é subir. Pimenta no olho do outro é refresco, né? Aí você tá feliz com a queda do Cruzeiro. Caiu. E você, como é que tá a expectativa pra 2020? Cara, eu acho que o Atlético tem que melhorar bastante. Esse ano foi tentativa e falha, né? Eu acho que em 2020 o Atlético tem que mostrar um time de categoria, porque senão a gente vai continuar nessa mesmice. Né? É um time com tradição e precisa mostrar aí um bom futebol para os atleticanos, né? Mas estou torcendo, com certeza. Aqui é bom porque o povo fala. Ó, amanhã, o Alterosa Esporte, primeiro de 2020, com a nossa querida Isabel Guimarães, vai mostrar as perspectivas para o ano que vai se iniciar a partir dessa quarta-feira, certo? Agora, sabe o que aconteceu há um ano, mais ou menos? No dia 1º de janeiro de 2019, no Alterosa Esporte, as previsões do Cigano. E ele vai fazer, agora a gente vai fazer agora um retrospecto, tá, Cigano? Você vai falar o que você acertou com relação a Mineiros e títulos nacionais, a Mineiros na Libertadores e se o Atlético, por fim, iria ganhar o Campeonato Brasileiro depois de tantos anos. Fala, Cigano. O Atlético Mineiro também terá suas recaídas, assim como também o Neo Cruzeiro. Mas o destaque em 2019 vai ser mais o Cruzeiro do que o Atlético e o América. Consegue ver aí quem serão os campeões mineiros da Copa do Brasil e do Brasileiro? E da Libertadores também? Sem o time de fora. Eu nunca vejo, desde 2019, algum time mineiro conquistando essa garra ou até mesmo nesse progresso. Como serão as campanhas da Raposo e do Galo na Libertadores lá que vem? Tanto um quanto o outro, eu não vejo realmente tanta elevação. Grito Exu em primeiríssimo lugar. Por quê? Não é porque falta de otimismo ou de perseverança e de garra. Mas não vejo tanto um ano promissor, tanto um para com o outro. Olha, eu vejo que ainda não. Infelizmente, o Atlético Mineiro ainda passará por alguns caos e até mesmo recaídas ao decorrer do ano. Não só por causa de mudanças, mas sim, infelizmente, eu não vejo tanto triunfo. O Cigano acertou que nenhum mineiro ia ganhar nada. Só ganhamos o Mineiro, né? Não, o Mineiro, um dos três ia ganhar. Mas alguma coisa a gente ganhou. Fora daqui, ninguém ganhou nada. Não, o Cigano não, caiu. Não desmerecendo o Cigano, porque isso aí não dá certo mexer com não, é bom. Pessoa que tem essa força. Não, é bom. Mas o Cigano, além de Cigano, ele é inteligente, porque ele bateu o olho nas três diretorias e falou, isso aí não vai render nada, não. Então não perca amanhã. Ele falou assim, Givanildo, isso aí não ganha nada, não. Estará de volta o Cigano com as previsões para 2020. Esse negócio não está com pulga, não? Essa aqui é a imagem que o Fael quer encerrar. Quer encerrar. O 2019, né? E eu peço licença a todos vocês para escolher uma imagem simbólica para a gente encerrar essa temporada, para que todos tenham em mente o que é o futebol. A imagem exclusiva do nosso cinegrafista Vanderlei Orozimbo, após o decreto do rebaixamento do Cruzeiro no jogo de tanta confusão no Palmeiras, essa imagem aí. A Salomé deixando o Mineirão transtornada. Dona Salomé, Deus abençoe a senhora. Onde a senhora estiver, a tristeza da senhora foi para um lugar muito bom, que a senhora era merecedora. Olhe por nós, olhe por nós. Por todos os torcedores do Brasil e do mundo. Proteja todo mundo, dona Salomé. Fique agora com o Alterosa Alerta. Gente, até fevereiro, eu tô de férias. Feliz ano novo para todo mundo, muita saúde. Obrigado, dona Salomé. Feliz ano novo, obrigado. Até fevereiro. Melhor na primeira. Até fevereiro. Feliz 49 anos que não ganha, velho. Torneio Rio-São Paulo. Ó, Rio-São Paulo. Torneio Rio-São Paulo. Vai sair de férias, graças a Deus. A gritaria, o cara arruma é a melhor, velho. Fevereiro a gente volta, Fael. Fevereiro a gente volta. Fica adiante,